Olá, bem-vindo mais uma vez ao meu canal e hoje continuaremos o nosso estudo a respeito do livro Jesus, o nome sobre todos os nomes, de Kenneth Hagin. O nome pertence à igreja. No capítulo 1, discuti em detalhes o poder presente no nome de Jesus. Agora, quero falar mais a respeito da autoridade que nós, cristãos, temos neste nome. Precisamos compreender a autoridade, tendo em vista que o nome de Jesus pertence a nós. Em alguns versículos no Novo Testamento, a palavra poder é traduzida no grego por autoridade. Por exemplo, Jesus disse em Lucas capítulo 10, versículo 19, "Eis que vos dou poder para pisar serpentes, escorpiões e toda a força do inimigo, e nada vos fará dano algum." A palavra poder poderia ser traduzida também por autoridade. Temos poder e autoridade no nome de Jesus. Poder de procuração, poder e autoridade delegados. Bem próximo da palavra autoridade está o termo que muitos de nós conhecemos nos dias de hoje, procuração. Já assinou um documento ou um papel concedendo a alguém o poder de procuração para agir em seu favor em determinada situação? Quando você concede uma procuração, dá o direito legal à pessoa para usar seu nome em algum tipo de transação. Pode ser o fechamento de uma propriedade ou a compra de um carro. O poder de procuração nessas situações significa que a pessoa a quem você concedeu a autoridade pode legalmente agir em seu favor com relação a esses assuntos. Caso seja nomeado para ser o procurador de um parente idoso, você poderá conduzir as questões referentes à propriedade do seu parente ou aos seus negócios. Além do mais, terá de pagar as contas em nome dele. É o poder da procuração que lhe concede o direito legal de fazer isso. Em suma, o poder de procuração significa um direito legal para utilizar um nome. Por exemplo, não tenho direito de usar qualquer outro nome a não ser Kenneth. Não tenho direito legal para usar o seu nome e você não tem permissão legal para usar o meu. Também, ninguém mais além dos fiéis líderes da igreja, da minha igreja, aqueles a quem são nomeados para junto comigo governarem, tem o direito de usar o nome da igreja, Rema, meu ministério ou centro de treinamento, sem minha autorização. Veja, isso tem de ser feito legalmente, ou não há poder. Acontece da mesma forma no âmbito espiritual. O poder deve ser delegado de modo legal ou ele é nulo e sem valor. E nós temos a autoridade, o poder de procuração para usar o nome de Jesus. A palavra de Deus nos ensina assim claramente. Temos o poder para usar esse nome em oração. Podemos fazer uso dele para expulsar demônios, bem como para ministrar a cura. Em Mateus capítulo 28, versículo 18 até o 20 diz, "E chegando-se Jesus, falou-lhes, dizendo, é-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém." No primeiro versículo desta passagem, Jesus revelou, "É-me dado todo o poder no céu e na terra." Se parássemos de ler neste exato ponto, alguém poderia dizer, "Ótimo, graças a Deus. Cristo tem toda a autoridade e todo o poder no céu e na terra. Jesus pode fazer o que quiser porque ele tem todo o poder." No entanto, há mais na afirmação do Rei dos Reis do que somente o versículo 18. Ao afirmar que todo o poder foi outorgado a ele no céu e na terra, o Filho de Deus imediatamente autorizou a igreja a seguir adiante em todas as nações nesse poder, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Dessa forma, a igreja também tem autoridade. Você foi autorizado
a usar o nome. Veja a mesma passagem do versículo 18 e versículo 19 na tradução da Nova Versão Internacional. Então Jesus aproximou-se deles e disse: "Foi-me dado toda a autoridade nos céus e na terra. Portanto, vão e façam discípulos." Em outras palavras, parece que o Mestre estava dizendo: "Tenho esta autoridade. Agora estou concedendo a vocês. Peguem-na e façam discípulos. Estou autorizando-os a fazer isso." Jesus estava autorizando a igreja a usar a autoridade e o poder que haviam sido concedidos a ele. O Messias também disse algo muito importante em Mateus capítulo 28 e versículo 20. "Eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Amém." Não é maravilhoso ter Jesus conosco? Não estamos sós. O Salvador prometeu que estaria sempre ao nosso lado. Agora no texto de Mateus capítulo 18, observe o que ele tinha a dizer acerca da concordância em seu nome. "Também vos digo que se dois de vós concordarem na terra acerca de qualquer coisa que pedirem, isso lhes será feito por meu Pai que está nos céus. Porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali estou eu no meio deles." Esses versículos são afirmações maravilhosas de fatos oriundos da palavra, mas muitas vezes as pessoas pegam o versículo 19 fora do contexto e perdem toda a importância do que o Senhor está dizendo. Na Nova Versão Internacional diz: "Também lhes digo que se dois de vocês concordarem na terra em qualquer assunto sobre o qual pedirem, isso lhe será feito por meu Pai que está nos céus." Por certo, o versículo é verdadeiro, porém, veja também o versículo 20 para um sentido mais claro: "Pois onde se reunirem dois ou três em meu nome, ali eu estou no meio deles." Muitas vezes as pessoas se reúnem em um culto e declaram: "O Senhor está aqui", porque a Bíblia diz que onde dois ou três estiverem reunidos em seu nome, ele lá estará. Bem, isso é verdade. Entretanto, há mais coisa do que isso. Você, de fato, deve ler o versículo 19 e 20 juntos para entender o sentido completo do que está sendo dito. Logo, para a oração da concordância ser eficaz, Jesus deve ser honrado em nosso meio. É por isso que o Mestre está lá no meio deles, quando dois ou três concordam em oração em seu nome. Ele está lá para certificar-se de que acontecerá o que foi acordado. O poder do nome é o do próprio Jesus. As pessoas não prestam muita atenção na menção de certos nomes, porque esses não têm em si qualquer peso ou autoridade. Entretanto, quando você cita outros nomes, as pessoas param e prestam atenção. Por quê? Porque esses vocábulos têm autoridade. Há poder por trás de certos nomes, mesmo na vida terrena. Você já viu um policial direcionando tráfego? Ele apita e movimenta suas mãos e um carro de quase 1,5 tonelada para imediatamente. Até mesmo caminhões de 18 toneladas obedecem quando um policial faz um sinal. Por quê? Será que porque o policial, por exemplo, está no meio da pista direcionando tráfego? Não. O nome do policial é Smith. O nome Smith não tem significância para o motorista, mas sim a autoridade por trás do oficial Smith. Os motoristas obedecerão aos sinais feitos pelas mãos dele, independente de quem ele seja, por causa da autoridade presente por trás desse oficial. Espiritualmente falando, o nome de Jesus tem autoridade em três mundos: no céu, na terra e debaixo da terra. Se não houvesse poder nesse nome, se Jesus não fosse divino, então nem o diabo nem os demônios tremeriam e se curvariam. No entanto, sabemos que os demônios tremem ao som do majestoso nome do Rei dos Reis e Senhor dos Senhores.
Agora veja outra vez a passagem de Mateus, capítulo 28, e o versículo 20. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. O segredo do poder e da autoridade no nome de Jesus encontra-se no fato de que Ele está conosco. E onde Jesus está presente, também está o seu poder. Ele está conosco no poder e na autoridade do seu nome. Naturalmente, Ele está sempre presente, pois habita nos cristãos por intermédio do seu Espírito. Porém, quando os cristãos se reúnem em nome do Rei dos Reis, Ele está lá no meio deles, no poder e na autoridade do seu nome. E é assim a maneira como as coisas se realizam para a glória de Deus em nome do seu Filho. Veja, não temos nossas necessidades atendidas somente porque somos nascidos de novo em Jesus e Ele vive em nós. Não, o poder nesse nome nos concede as coisas que queremos e das quais necessitamos. Acesso aos recursos do céu. Sabe, algumas pessoas têm dito que quando o Mestre nos concede a autoridade pelo uso do seu nome, Ele, em essência, concede-nos um cheque assinado. Você já deu um cheque assinado a alguém? Se já o fez, com certeza quis que ele o guardasse com o maior cuidado. Você provavelmente pediu à pessoa que escrevesse nele a quantia exata da compra e lhe devolvesse o recibo. Por quê? Porque, do contrário, esse documento assinado poderia ser utilizado para sacar todo o dinheiro que você tivesse em sua conta. Bem, temos um cheque assinado. O Pai Celeste assinou, e ao usarmos o nome de Jesus, podemos escrever o nosso próprio bilhete para Deus. Em nome de Jesus, temos acesso a todos os recursos do céu. Porém, muitos cristãos tentam ser humildes ao escrever seu cheque em troca de nada. Creio no fato de que o Senhor se entristece conosco quando não aproveitamos o que Ele nos deu. Certa vez, uma pessoa me perguntou: bem, você tem algum texto bíblico para isso? Examinemos a passagem de 2 Reis, capítulo 13, do versículo 14 ao 19, na versão NVI. Ora, Eliseu estava enfermo da doença da qual morreria. Então Jeoás, rei de Israel, foi visitá-lo e, curvado sobre ele, chorou gritando: meu pai, tu és como os carros e os cavaleiros de Israel. E Eliseu lhe disse: traga um arco e algumas flechas. E ele assim fez. Pegue o arco em suas mãos, disse ao rei de Israel. Quando pegou, Eliseu pôs suas mãos sobre as mãos do rei e lhe disse: abra a janela que dá para o leste e atire. O rei o fez. Eliseu declarou: esta é a flecha da vitória do Senhor, a flecha da vitória sobre a Síria. Você destruirá totalmente os arameus. Em seguida, Eliseu mandou o rei pegar as flechas e golpear o chão. Ele golpeou o chão 3 vezes e parou. O homem de Deus ficou irado com ele e disse: você deveria ter golpeado o chão 5 ou 6 vezes. Assim iria derrotar a Síria e a destruiria completamente. Mas agora você a vencerá somente 3 vezes. Neste relato, o rei Jeoás escreveu e preencheu um cheque com um valor muito baixo. Eliseu disse a ele que golpeasse o chão com as flechas. Algumas pessoas acham que estão sendo humildes quando não se beneficiam de todas as coisas concedidas a elas pelo Senhor. Elas declaram: bem, não é certo me achar melhor do que realmente sou, conforme a passagem de Romanos capítulo 12, versículo 3. Há outros que têm mais necessidade do que eu. De fato, não é correto ter um conceito mais elevado de si mesmo do que deve ter. Entretanto, o que isso tem a ver com você fazer aquilo que Deus lhe ordenou e se apropriar do que Ele revelou pertencer a você? O Altíssimo tem nos concedido várias bênçãos e muitos benefícios em Cristo. Devemos entender isso melhor para dizer que o Senhor nos deu um cartão de crédito de Banco do Céu,
não há limite de quantas vezes podemos ser abençoados nele. E é simplesmente uma questão de crermos e exercitarmos nossa autoridade no âmbito terrestre. Dessa maneira, podemos receber as bênçãos.